Quando o cordeiro abriu o quinto selo, vi debaixo do altar as almas dos mártires, mortos pela palavra de Deus. Você transformou a minha família em mártires. Estou preparado para fazer o mesmo com a sua. Mas Deus nos observa. Ele nos ajudará pelo que escolhemos neste momento. Eu falei que estamos vivendo em um mundo no seu limite, onde cada desprezo, cada injustiça, cada escolha revela os nossos pecados. E aonde esses pecados nos levarão? Aonde esses pecados te levaram? Os seus amigos foram pegos e torturados. E a culpa é sua. Inúmeras pessoas foram assassinadas e a culpa é sua. O mundo está em chamas e a culpa é sua. Isso valeu a pena? Valeu? Quando vai perceber que nem todos os problemas são resolvidos com uma bala? Quando você chegou aqui, eu dei a escolha de ir embora. Você escolheu ficar. Sob o rosto de Deus, te faço essa oferta. Uma última vez. Abaixe suas armas. E você leva os seus amigos. Vocês deixam o meu rebanho e a mim. E vão em paz. Vão em paz? Seu insano do caralho. É mesmo? Não deveríamos estar aqui para começo de conversa. Sabe o que fazer, recruta. Lembre-se. Deus está vendo. Cada desprezo, cada injustiça, cada escolha revela nosso pecado. John estava errado. Seu pecado não é a ira. Você preferiria ver o mundo sofrer e queimar do que engolir o seu orgulho. E o cordeiro abriu o sexto selo, e eis que houve um grande tremor de terra. E o sol tornou-se negro, e a lua tornou-se como sangue. Thank you.
vocês falharem! Perdoe-os, pai. Eles não sabem o que fazem. Quando o Cordeiro abriu o sétimo selo, houve silêncio nos céus. Os sete anjos de Deus receberam sete trombetas. Houve vozes, trovões, relâmpagos e um terremoto. Joseph Seed, você está preso. E ouvi uma grande voz que dizia aos anjos: ide e derramai sobre a terra as sete taças da ira de Deus. Thank you.
Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Jean Grey. Sabe o que significa? Que os políticos foram silenciados. Que as corporações foram apagadas. Que o mundo foi purificado pelo fogo sagrado de Deus. E o mais importante, significa que eu estava certo. O colapso chegou. E o mundo, como conhecemos, acabou. Esperei tanto tempo. Tanto tempo pela profecia que Deus sussurrou no meu ouvido se concretizar. Preparei minha família para esse momento. E você a tirou de mim.
Eu deveria te matar por isso. Mas só restou você. Você é a minha família. E quando o mundo renascer, nós vamos para a luz. Eu sou seu pai. E você é meu filho. E juntos marcharemos ao portão do Éden. Espero que tenham curtido. Já peço o apoio de vocês. Inscreva-se e ative o sino de notificação para não perder nenhum conteúdo top do canal. E até mais.